nesse eterno corre-corre, peço um minuto de sua atenção. Num momento delicado, vale apostar na informação. Covid-19 é um novo tema. Tem muita gente ficando doente. Caça, apura e procura um tratamento eficiente. As evidências científicas apontam que ainda não existe medicamento, mas muitos estão melhorando, o que nos traz verdadeiro alento. Existe muito burburinho e fuxico, que a famosa pode remediar. Cloroquina ou hidroxicloroquina, muita gente querendo tomar. Teve cabra que se curou, mas ainda não podemos confiar. Existe mais risco que benefício, problemas no coração pode causar. As pesquisas já existem, temos muito ainda a estudar. Mas a dúvida prevalece, a cloroquina pode salvar? No laboratório funcionou esse tal de ivermectina. Pesquisar é necessário, insistir é minha sina. Nos humanos está sendo pesquisado esse velho medicamento. Pense, espere, tenha calma, não use sem entendimento. Nitazoxinida foi cogitada, in vitro ocorreu um desempenho. Em humanos nada se confirmou, por isso desse medicamento cuidado mantenho. Para uns é motivo de esperança, para outros nem vale tentar. Remdesivir é o medicamento, esse chegou querendo abalar. Porém, até agora efeito não mostrou, o estudo não teve significante valor. Muitas dúvidas surgiram, o que não amenizou nossa dor. Para acabar com a tempestade inflamatória, tocilizumab é a esperança de efeito. Vamos ter calma, ainda é cedo, não vamos usar de qualquer jeito. Medicamento também tem risco, não podemos brincar. Eles ajudam a salvar vidas, mas efeitos ruins também podem causar. O que queremos é solução, mas não seja como um cego em tiroteio. Medicamento é coisa séria, não estamos em um sorteio. Devemos ter fé e esperança, precisamos na ciência confiar. Ah, e sabe aquele medicamento? Só com receita deve comprar.